Ah, quer comer, viciado? Rosquinha do Pintão? Você quer comer? Quer comer, ó? Ai! Ai! Ai, que delícia, porra! Não sei o que dizer. Diz que vai dormir comigo. Ai! Mas calma! Pô, o tempo inteiro. Sim, eu gosto de dar uma chicotada, faz parte do meu fetiche. Amanhã eu só pego o novinho. Pô, cara, eu já tô chateado que eu não consegui mais agarrar o cara aqui naquela vez. Nossa, eu teria que jogar com o Brutamonte, se não agarrar é crime. Ai, que delícia, porra. O pequeno ele aguenta, o grande ele não aguenta. Penetrar é bom. Penetrar é bom. Cara, agora eu botei no buraco. Gostou? Botei o pau no buraco. Percebeu? O pau tá lá em cima, ó. Por causa do volume dessa... Ah, chupar um canavial de rola, vai. Chupa um canavial de rola. Ai, que delícia! Ah, minha caceta. Sim, tá com bolão, né? Tá com a bola grande. Tá clipada é isso? Tá clipada a cabeça do meu tênis. Tá clipada, tá maluco? Se esperar a cabeça da cobra tá mais pro alto pra subir nela, né? Ele não agarra na minhoca descendo não, é só agarra subindo. Aí complica nós aqui. Olha ele, não sabia que lado da minhoca segurar. Olha só, olha só. Agora você vai me dar uma foda dessa? Bicho, não, só vou botar no anel quando tiver grandão. Tem que prever aonde vai estar o anel e não dá, velho. Faz um negocinho de abrir assim que eu prefiro isso. E aí, meu irmão, do lado do buraco não tem jeito. Já tá no teu rego, como é que não vai entrar? Já chegou até ali, vai entrar, cara. É, tá só sirvo pra isso. Uma coisa que eu posso fazer é enfiar no buraco. Que delícia, cara! Eu e o Mr. X. O Mr. X vai chegar por trás, cara. Caramba, o outro tá no meu rabo, cara. Olha o que tá comendo o cu aqui, caralho! Ah! Ah, meu cu! Meu cu de óculos! Nossa, amiga, ontem ele comeu meu rabo, não tô nem conseguindo sentar. Uma parada assim. Ai! Ai! Eu só dei uma sentada nisso. Já na intenção de dar pros senhores. Porque eu gosto de dar pra galera também. Vai dar pra quatro pessoas. Gosta aqui. É maravilhoso o gameplay dele, mano. Bom demais. Eu dou pros amigos tudo. Pros brother tudo. Quer dizer, eu dou pros brother que chega junto, né, cara? O lambedor é muito mais gostoso que o caçador. O caçador só me fode, cara. Eu já perdi a conta de quanto a gente já deu. Eu acho que 200 a gente já deu. Eu já tive experiências melhores. Em termos de pegar pintos. Essa não é a melhor, não. Então, pra mudar um pouquinho. Me pega. De novo, vamos lá. Todo mundo me pega de novo, vai. Nossa, olha a frase, mano. Todo mundo me pega de novo. Que delícia, hein? Que delícia. Ah!